Oi, pessoal, estou aqui no sítio da Júlia de novo. O que, minha irmã? Sítio não. Gente, eu tô aqui novamente. Oi, pessoal, estou aqui de novo no sítio da Júlia. E a gente quer apresentar uma pessoa para vocês. E apresentando o cachorrinho da Júlia. Olha, gente. Olha, gente. Oi, gente, tudo bem? Não, deixa que eu saber. Oi, gente, tudo bem? Eu sou o cachorrinho. Eu sou o meu nome. Tudo bem? Ele ainda não tem nome. Comenta Não. aqui nos comentários. É. Um nomezinho pra ele, né? É. Um nomezinho pra ele. É. Que bobinho. Mas é só de outro dia que eu vou botar o nome dele. Vocês botam, vocês se inscrevem no canal e até bota Deixa o like lá. e depois bate o sininho e bota o nome dele. Tá bom, gente? Olha, coisinha fofa. Pode segurar ela? Pode. Cuida pra não cair ele. Ele chora. Ele chora? Chora. Minha cachorra só chorou uma vez. Ele chora na casa dele quando ele ficou dentro de casa. Aí eu tinha que cuidar dele ainda e cuidar o mijo dele ainda. Sabia, pessoal? Meu pai que limpou o cocô da minha cachorra. Tu quer limpar? É, mas eu não sei. E o mijo, minha cachorra quase não mija. Eu só limpo o mijo da minha cachorra quando ela faz xixi no meu pula-pula. Agora bora lá, gente, fazer o vídeo. Vem cá, viu ali, ó. Gente, essa é a casinha do cachorrinho. E o cachorro só tem um apelido e não tem nome, né? Ele tem de au-au, ele tem cara de pirulito, ele tem cara de spy, né? E ele tem cara de pretinho, né? É claro. Oi, pessoal, estou aqui com vocês. Isso daqui é o spy. Mas É o só... apelido dele. né? É o apelido Só que ele dele. não tem nome. É, Só coitado. E vocês, botem o sino, se inscreve no canal e beijinhos no coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Mas bota no sininho e ainda bota o nome dele. Ei, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder mais vídeos legais como esses. Tchau!